That I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. That I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already. I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down. Don't understand. I'm doing the best that I can right now. I'm not here to slow down. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Fala aí galera, beleza? Seja bem-vindo aqui a mais um vídeo do nosso mini caminhãozinho. Galera, é o último vídeo, né, Matheus? É isso aí, mano. Chegamos no final e aí a cor aí, ó. Cara, ficou muito bonito. Bonito demais. No último vídeo incomodou nós, deve ter incomodado muita gente, que é o quê? Escapamento, né, mano? Escapamento. Então, um silenciador ali, né? Acabou um pouco o barulho, porque não gostava muito alto. Tava muito alto. Mas a gente já tem a solução, né? Sim. Essa aí que é a solução? Olha, vai dar certo. Esse aqui é um silenciador de um carro, né? Colocamos aqui o escapamento no lugar, foi preciso tirar a roda. A gente cortou aqui, ó. Isso. Emendou os tubos. É, a gente cortou ali, né? Veio fazendo as curvas. Vou mostrar aqui por baixo que é melhor, né? Olha aí, galera, ó. A gente fez esse percurso aqui, ó. É, colocamos essa barra aqui pra poder fixar aqui, pra não vibrar o escapamento. Porque se vibrar o escapamento, a flange ali na frente, ela trinca. Então colocamos isso aqui só pra segurar. Tá aqui a junta, ó. A gente vai passar uma massinha aqui. O silenciador ficou aqui dentro, né, ó. Olha aí, ó. Dá nem pra ver direito, né? O Matheus jogou uma água nele, já tirou aquela sujeira que tava, ficou limpinho agora, né? A gente vai ter que entrar por baixo aqui, ó, pra gente poder acessar ali e trocar o óleo.
pintar a cara. E aí, mano? Você tá mexendo aí? Ó, eu acabei de instalar uma buzina aqui pro caminhão do Luca. Aí sim, hein? Só pôr bateria pra não testar, Luca. Ainda pôr nos vidros, daqui a pouco o caminhão tá rodando, cara. É isso aí, mano. Para abrir isso aqui no lugar, Matheus, mostra aqui pertinho. Olha aqui. Colocamos aqui. Bonito aqui, demais, cara. Cara, ficou bom, né? Mas fez uma bordinha preta para ficar um acabamento melhor, para tampar os tubos atrás. Deu certo? A gente colocou um frizinho cromado aqui, né? Isso. Para dar um destaque aqui a mais. É, a gente colocou uns adesivos aqui, Matheus, mostra aqui. Esses aqui são três pessoas que ajudou a gente, né? Tá sempre ajudando, né? A Daiane, que tem o canal dela, vai estar aí na descrição. O canal do Henrique também tá na descrição, o Henrique tá lá, ó. E aqui também tem a empresa do André, que ajudou a gente desde o começo. Vai estar tudo aí na descrição. Então é isso aí, ó. Galera que ajudou a gente, tá tudo aqui, ó, no caminhãozinho. É isso aí, ó. Muito obrigado a todo mundo aí que ajudou. Ô Henrique, buzina aí, mano. Ai, pesado. Pesado, hein? Ah. Já vai ajudar, hein? Já. Quero ver. Isso aí é contrapeso de trator, não é? É, trator da Ford. Quero ver agora sair de lado, aqui. É. Ela vai controlar, hein? Ué, será que não quer pegar? Será?
tentar dar um soprão aqui. Vai, Mato. Sopra aí. Soprando. Não desceu a gasolina, não? Fogador, velho. Agora abriu. Cai não, né? Por que não tá passando aqui? Olha o barulho, tem que ficar melhor. Parou na lenta, Lequim. Vamos lá. E aí, pessoal, vocês vão acompanhar o passeio? Caminhão aqui. Tá louco, Luquinho? Você não põe nada de gasolina, né? Que não. Quanto você pôs? 15, ué. Quanto? 15. 15? É econômico, né? É. Ficou da hora, né? Tá achando, vó? Ué, ficou chique, hein? Ficou chique? I've been counting down the days to get out. I've been looking for a way from this town. And you're too far away to help me now. So I'm counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything. Tinha nada de ar, tinha o quê? Ah, só borracha. Passou na borracha. Paramos aqui para dar uma calibrada aqui no posto.
O caminhãozinho tá aqui, né, Henrique? Encheu o tanque também com 15 reais. Com 15 reais. E agora, qual que é o próximo passo? Quando aí vai daqui? Vamos lá na praça, vamos? Vamos lá ver se tem gente olhar, né? Vamos, uma galera tava olhando aqui, né? No centro da cidade aqui. No centro, né? Atravessou a cidade. E o pessoal tudo olhando, né? Curioso, fala, que coisa louca, né? Que da hora, né, galera? É, aqui mesmo no posto tem um tanto de gente, não, né? O tanto de carro parou assim, cara. Olha ali, olha ali. Olha ali que tanto de carro. Todo mundo só observando. É família nossa, tá acompanhando, né, Luquinha? Maioria. É isso aí, da hora. Então bora lá na praça ver como é que vai ser a reação da galera. É isso aí. Você trouxe o documento do caminhão? Não. Tudo bom? Não, a gente tá gravando pro YouTube. Mas infelizmente eu vou remover. Se vocês viessem aqui no caminhão, parassem aqui em cima, tirassem as portas, depois pôr no caminhão de novo, levar embora, beleza. Sem placa, mas vir nele, voltar nele, não pode. Mas quando ele não tem Renavan, o que acontece? Não tem, ele não pode rodar, ué. Então, mas você não pode guinchar, ué? Não. Vai embora, não é isso que chega nele. Entendeu? Então, mas é um carro não. Não, não pode levar, ué. Sabe, vocês não tem corte de trânsito. Não, ué. Cadê a chave? Não tem chave. Tem não? Tá. Esse carro é de brincadeira pro YouTube. Tá seu documento aí? Não. Não. Qual é o seu nome? É Nora. Nave. É seu, né? É meu. Pode filmar o que for. Se aí for pra mim depois aí. Você não beleza, é direitos autorais aí. Do quê? Não, isso aqui é porque é conteúdo. Mas como que a gente faz pra tirar depois, sendo que um carro não tem placa nem Renavan? Polícia Civil, regularizar ele. Dá um jeito de pôr placa. Só vocês emplacar ele. Nem como. Esse carro é madeira, não é placa? Não rodar então. Cidade, Código Trans. Vocês seguem o CTB, Código Trans Brasileiro. Você tem como mostrar aí, ó? Porque muita gente não conhece. Tem ou não? Se acessar o código de trânsito. Qual que é? Vai no Google lá, o CTB, que você vai ter a fé. Certo. E se nós chamar um guincho?
Vai deixar do jeito que tá aí, parceiro. Bateria minha? Na bateria você vai tirar se o cara do guincho deixar. Uhum. Quem que é o cara do guincho? A gente conhece? Quem é? Ele de três pontas, vai vir. Vai tirar a bateria e banco e volante. Nossa, daí deu ruim, vai levar o projeto. Ele falou pra tirar, tem que regularizar. Como que regulariza um carro que não tem placa? Só uma brincadeira. Impossível. É um projeto. E a gente tá rodando com segurança. Tanto com... Eu tô filmando atrás, tem o pessoal da nossa família ali, ó. Não tem perigo. Não, Kim, fica bravo não, se liga. Não, vou remover ele, depois você vai na delegacia. Lá em três pontos vai ser delegado ali, essa delegada libera. Não, eles vai ver no vídeo, ó. Pra você não vai dar nada, não. Vim que vem só no meio de semana. Tem que pagar o lugar. Segunda-feira. Aham. Vou só tirar as coisas dele. É, a bateria é sua, você pode tirar? A bateria do meu carro, como não? Qual o seu endereço? É, a rua projetada, não. Mas não é possível, você tá andando aqui, ué, você não tá fazendo nada de errado. É, ué, não, tá de boa. Você aqui, parou, ué. É, não, tá prendendo o caminhão. E não é um veículo de rodar, é só pra brincadeira, é um brinquedo. É como se fosse um carrinho elétrico de criança, só que motorizado. Ó, o pessoal vai comentar lá, você vai ver. Esse cara aqui é muito gente boa, velho, eu conheci ele. Foda, galera, o Tchuquinha tá ali dando os dados dele. Os homens tá, a polícia tá levando o carro. Que não pode rodar com o brinquedo, é foda, mano. Cadê o... Parece que o guincho, vai chamar o guincho, vai levar o carro embora. Ô, Felipe, vai prender o carro, véio. Já? Ué, chamou o guincho. Nem andei ainda. Nossa, que zica, hein? Tô fazendo meu serviço. Então, tem que fazer. Você tem que prender um carro. Eu tô até às 7 horas da noite. Eu sei que você tá trabalhando, mas o carro não tem placa, não tem relavan, não tem chassi, tem não, nada. É um brinquedo, não tem placa, não tem relavan, não tem só porque a gente tá rodando. Não tem nada, mas você tá dirigindo ele na cidade, velho. Mas esse tem carteira, pelo menos? Não, nada. Mesmo se eu tiver, não tiver, nada viu. Mas tava andando de boa, por isso veio e prendeu. É, acabou de prender. Chamou o guincho. Não pode nem brincar mais. O que, que a gente faz? Não tem placa, não tem chassi, não tem nada. Como é que tira depois? Não tem jeito. É, eu acho que perdeu o projeto. Perdeu. Sacanagem. Olha que é cidade pequena, 7 mil habitantes. Não pode nem divertir. Aqui não é faroeste, tem lei. Cadê o guincho? Vou gravar tudo, passar a placa. Você vai levar porque deu meia hora. O policial gostou, que tá tirando foto aí. Quer tirar uma foto dele? Pode tirar, ué. E vai pro nariz assim, eu prendi um carro muito louco, ele falando no churrasco no domingo aqui. Prendi um caminhão. Acabou de dar ruim aqui. Vamos guinchar aqui o mini caminhãozinho. É, isso fiquei não, feliz. Isso com... não estava no script? Não, fiquei não feliz, estava. Não, eu fiquei feliz. Eu fiquei feliz com o resultado. Ele andou bem, bem ali, né, na pista. Mas infelizmente eles vão guinchar. Foi. Foram aí 5 meses de construção para meia hora de volta. Meia é hora foda, de volta. Véio, é foda. É complicado. Mas fazer o quê, né? Pô, tô bravo. Quantos meses você ficou fazendo esse carro? 5 meses. 5 meses. E hoje o dia inteiro no sol, aqui tudo queimado. A gente queria andar, andou só um pouquinho e eu mesmo não andei. É, a gente ia agora pra todo mundo andar eu lá em casa. Eu andei só no passageiro, domingo passado um pouquinho, mas... O nosso trio aqui, agora quarteto, é mais forte que isso. A gente vai superar isso aqui. Vai fazer um mini ônibus e vai andar de novo. Eu tô mesmo percurso. Ousado, o menino é ousado. Olha, a gente tem que pôr pra rodar, né, Rio? Vamos que vamos, deixa que vai. O Luquinha tá vindo aí, cara. Nossa. Caiu na Blitz, mano. O Luquinha ainda perguntou hoje, ainda falou assim, ah, o Luquinha olhou e falou assim, ah, quer ver a polícia embaçar? Eu falei, ah, se vê. Sacanagem. Pô, é bobeira, cara. Prendeu a brincadeira, nossa. Eu fiz, eu e o Matheus aqui, ó. O Henrique também ajudou. Ele perguntou se é de puxar lixo. É, não, porque tem uma... Dá também. Porque tem umas caixinhas de lixo. Eu achei que era isso aí. Não. Falei pra ele aquilo, quem perguntou de quem que é, agora é do estado. Agora a polícia prendeu. É. Perdi. Perdeu. É. Perdeu. Diz que não pode. Não pode andar. Tira aqui, não pode falar nada aqui. Meu vinho tá parado. É, ó. Dá o taquinho do Rogério. Erga um pouquinho, pode aqui, vai.
Essa bateria não leva não, Luquinho. Ah, a bateria leva não. Tem mais importante pra tirar? Tem muita coisa. Não, fala assim de caro que dá pra usar depois. Gasolina não vai ser minha, vai ser ninguém. É, isso aí, tira a mangueira, Luquinho. Isso aí, isso aí. É assim. É caro. É assim que nós faz. Que mais? Lanterninho, dá... ah, não, lanterninho pode. Não é aqui. Essa, esse jogo de chavinha aqui, ó. Podia, a chavinha podia tirar, né? Mas tá parafusado, véio. Ah, pode quebrar, vai. Serve para outro projeto. Aí, ó, serve para outro projeto. Eu tirei a chave de liga, desliga. Vou tirar o volante? Volante não, porque precisa dar a chave 24. Quebra ele, força, ele sai. Tenta tirar o banco, não vai conseguir tirar nunca. Os bancos que você comprou do Zé? Esse aí? Você comprou em duas vezes, pagou já? Já. Vai pra você ver, viado. Acabou de pagar já e vai. Vai embora. Aí, ô Zé Luca, teu banco que era teu aí, ó. 55k no Instagram do tio Luca aí, ó. Instagram vai... no YouTube. Ah, no YouTube? É, no YouTube. Instagram tá quanto? 21. Aí, ó, quem aliás, quiser... segue lá, ó. Segue postei o... tudo isso aqui já, né? Postou, oh, 5 meses fazendo pros caras levar embora. Comprou o acrílico caro. Quanto você pagou no acrílico? Ficou em 225 tudo. Aí. Eu acho que isso aqui era mais bom senso mesmo, né? Ver que não tem maldade nenhuma, não tem perigo nenhum. A gasolina tá caindo. Tá. Ei. Mas não vai agarrar, não tem batendo. Primeira vez que vai guinchar um mini caminhão. Rapaz, os caras prendeu nós, só porque a gente tá brincando. Você é meu vizinho, né? É, ah, você me conhece. É do YouTube. Tranquilo, tranquilo. Olha aí, sacanagem. Prendeu, mano. Não é? Como é que tá? Beleza, tranquilo. Sacanagem. Ah, você não ganha. Se você vem na hamburguinha, não ganha. Que é, moço? O que eu coloco no cheque? Põe aí, é caminhão, mini caminhão do tio Luquinha. Você já conhece o canal ou não, né? Não, não conheço. Ele conhece, conhece o canal. Aí, ó. Ô, oh, deixa lá em casa esse caminhão pra nós. Não, mas ele não pegou nome, pegou nada. É, poxa, vai fazer o checklist aqui, Bel. Ah, dá ruim, né? Botei essa, deixa lá na garagem. Ah, sacanagem. Pode deixar, Luquinho, isso aí não vale nada. O chassi foi tudo feito do zero, chassi tubular. É mecânica do Gol e motor de moto. Aquele ganchinho não aguenta pra sair? Aguenta, pode puxar. Motor de moto. Chegou dirigindo ele aqui, né? Chegou, ué. Nós passamos em frente à Blitz. Ah, não, que vergonha, meu. Não tem placa, não, viu? Não tem placa. Chave. Não tem placa. Você sabe quando a gente paga um guincho? Você sabe que o guincho dele é pesado, né? É uma Scania, não é? É. É o guincho pesado. Tem que ser outro, né? É mais caro. É. Mas você não põe isso, não? É mais caro, viu? Não. Mas não tem como cobrar guincho, né? Porque nós não tem placa, não tem nada, né? Vai, quem que vai pagar? O Estado? Pois é. Você vê? Mas nós vamos leiloar ele. Pode deixar que nós vamos leiloar. Vai sair caro, Lula. Tá bom. Tirou a buzina? Errei. A buzina que eu te dei, tava fazendo a greve. Deu ruim. Deu ruim. Vou deixar o farol, deixa velho. Vai tirar ele? Pode deixar. Eu acho que não. É burocrático. Não é? Chave não. Será? Não tem farol de milho, não tem tapete. Não tem cinto. Não, farol de milha tem, mas é adesivo. Não tem cinto, moço. Ele tem muito amor que a gente construiu ele. É isso que a gente tem dedicação. É. Local da remoção. Praça da Igreja Santana da Vargem. Ô, oh, prendeu o caminhãozinho nosso? Foi? Prendeu o nosso caminhão de brincar, ué? Prendeu, não pode, não, né? Olha pra você ver, prendeu o nosso carrinho. Olha lá, indo embora. Fala assim, polícia mal. Coisa, né? Ah, sacanagem. Vai levar pro pátio? Ah, não
Prendeu a polícia, olha. E o Fusca, tá quase? O Fusca tá. Aí, galera, ó. Já tá com o guincho aqui, ó. Vai levar ele embora. Não, viado. Acabou o rolê. Tem lugar pra mim com o Matheus voltar com vocês? Tem. É, fazer o quê? Não, o quê? É foda, mano. Ô. Trabalheiro pra fazer um negócio. Eu tô muito bravo, cara. Tá de boa. Bonito ficou. E anda bem também. Agora vai andar mais lindo. É. Agora vai andar montado. Olha o tanto de gente. Pra ver. Ei, Mari. Como você tá? Poste. Fazer o quê, né? E aí, bom? Tô sentindo, você vem divertindo os caras. Mas você vê? Sacanagem, né? Sacaneou, né? É, sacaneou, né? Ah, é foda. Tô sentindo, viu? Nossa, meu. Quando é essa? Não, mas não pode não, ué. Ah, você não tá fazendo nada errado. É, a gente ficou 5 meses fazendo. A gente trabalha todo dia, entendeu? Sacanagem. É. Tu precisa fazer, não faz, né? É. Desculpa aí, viu? Não, sentido, viu? Gostou lá? Ficou bom, né? Uai, tá louco. Pode ajeitar de novo. Deixa eu ver. Sentido. Tem isso? Tô lendo, tô sentindo. Juro por Deus. Não, juro. 5 meses trabalhando seguido, toda semana. O que você tem que fazer, você não faz, né? É, tá bom. Vai pegar. Oi, Henrique, não vai conhecer. Você tá bom? Você melhorou, você tá bom? Como é que você tá, parceiro? É o teu? É, o caminhãozinho que nós fez, eu vou embora. Bonitinho, hein? É. Tá comentando. Pode levar, gente. Ué, eu achava que não, porque não tem placa, não tem nada. Passei na Blitz. Olha isso aqui, mas ficou top, viado. Ficou bom, não ficou? Ficou show de bola. Vamos ver o quê? Vê se pega ele amanhã. É mesmo, aí hoje não tira não. Ah, hoje não é domingo, né? Nossa, velho. Vai sair, eu quero ver. Vai, vai sair. Ficou top, hein? Aí, ó, dá um salve, tô parecendo lá. Demais. Agora tá todo mundo aí triste. A mãe do Lucas. E aí, vó, levou o caminhão, ué? Vai entrar, você vê, ué. Então é isso aí, galera. Como vocês viram, acabaram de levar aí um mini caminhãozinho no guincho. Bom, a gente não tá nada feliz com isso, né, Matheus? Sim, pessoal. Mas ele proporcionou momentos muito legais. Muito bom aqui com a gente, ó. Galera, tudo aqui, ó. Muito obrigado, meu caminhãozinho, por proporcionar esse momento aí pra gente, ó. Então é isso aí, ó. Se você não é inscrito, se inscreva, deixe seu like pra poder ajudar aqui, ó. E valeu!